aonde estiver, eu, professor Marcos, irei auxiliar em toda a matéria de câmeras de gravação e vídeos que vão reproduzir as imagens para que a sua câmera receba no sistema de edição. Um recadinho muito importante para começar a matéria. Gostaria que vocês lessem bastante as apostilas. As apostilas irão desvendar todos os mistérios de edição, sonorização, caracteres, inserto de imagem, iluminação e muitas outras matérias. Eu sei que você terá dúvidas. Então o que você deve fazer? Escreva para a escola, que eu, na medida do possível, irei responder. A correspondência é muita, mas eu responderei todas as cartas que vierem à escola. Um outro detalhe muito importante é que quando você tiver qualquer dúvida em relação à compra de equipamentos, acessórios, em relação ao roteiro de eventos, alguma dúvida que realmente você precisa discutir com o professor rapidamente, então ligue para a escola. Se por acaso eu não estiver aqui, deixe o recado que eu retomarei essa ligação logo que puder, mas nunca deixarei você na mão. Então, a partir de agora, nós iremos iniciar o curso básico por correspondência. Eu vou logo ali e volto já, aguardando para a próxima matéria. Para que uma produtora possa funcionar a contento, você deve adquirir alguns equipamentos essenciais, pelo menos para iniciar a sua produtora. Então vamos lá. A primeira coisa que você deve adquirir é uma câmera camcorder, uma câmera que filma, reproduz e edita uma imagem. Muito importante, a edição. Não compre uma câmera pelo efeito, pelo gerador de caracteres, porque ela é bonita. Você deve comprar uma câmera que tem dois comandos fundamentais na nossa área, que é edição e sonorização. O que é edição? Edição é quando você faz uma gravação e nessa mesma fita você quer inserir imagem sem alterar a trilha sonora. Então, quando a câmera faz edição, ela executa essa função, você insere uma imagem sem alterar a trilha sonora. Esta é a parte mais importante de uma câmera camcorder. A outra parte é a sonorização. O que é sonorizar? Você faz uma gravação e coloca, troca o som posteriormente no seu laboratório. Durante o curso, a gente vai falar sobre isso. Mas, voltando àquele detalhe da apostila. Para você fazer uma edição, tem um folheto explicativo, passo a passo, como editar uma fita. E a sonorização, a mesma coisa, explicando passo a passo. Mas se porventura você não entendeu ainda o que é edição e o que é sonorização, escreva para a escola. Porque tem muitas câmeras que não executa a função de edição. Muito importante isso. Então, às vezes o aluno fala, poxa, eu não estou conseguindo editar na minha câmera. Será que eu não sei, eu não consegui captar a mensagem do professor Marcos? Não. É porque a câmera não executa essa função. Agora, é claro, partindo do princípio que você tem uma câmera que faz edição e sonorização, você compra o modelo específico para a área que você vai atuar. Por exemplo, esporte, casamento, aniversário, vídeo empresa. Então, tudo isso, todos esses ramos, todos esses segmentos, existem uma câmera específica. Para você ter uma ideia, você anteriormente viu alguns efeitos de uma câmera. É a câmera 535. O que é essa câmera? É uma câmera da Panasonic, que tem duas câmeras em uma só. Ela tem a câmera main e a câmera sub.
E além de ter as duas câmeras, você consegue gravar duas imagens mixando com efeito. É um detalhe muito importante. Ok? Entenderam bem? Então, em relação à câmera, agora eu vou deixar no vídeo algumas câmeras especiais. A câmera que vocês estão vendo agora é a modelo 575. É uma câmera Super VHS com gerador de caracteres e viewfinder colorido, o visor colorido. Agora vocês estão vendo uma câmera modelo 530. Tem tudo que a câmera 575 tem, menos o caracteres e o viewfinder a cores. São câmeras excelentes. Agora, claro que existem outros tipos de câmera. Uma câmera muito comum hoje no mercado é essa que vocês estão vendo, a M1000. E a M1000, já para matar de cara, tem um gerador de caracteres específico na qual vocês estão observando agora. Ok. Nós temos também uma câmera muito usada pelos videomakers e produtoras em todo o Brasil, que é a Sharp. Essa câmera que vocês estão vendo agora no monitor. Agora, claro, existem outros tipos de câmeras. Por exemplo, a Sony profissional. Existem também as câmeras compactas. Então, por favor, se você não entendeu, escreva dizendo o modelo da sua câmera para que eu possa auxiliar à distância, ok? Daqui a pouco eu volto. Bem, gostaram das câmeras? Vocês viram aí no vídeo? Então tudo bem, você já tem, ou pelo menos já sabe, adquirir um equipamento de boa qualidade. Então nós vamos falar do resto dos equipamentos que você irá usar nas suas gravações. Então vamos lá. A primeira coisa que a gente explicar a vocês e orientar é em relação à iluminação. Então vamos lá. Provavelmente você aí, no seu estado ou na sua região, estará usando lâmpadas, aquelas compridinhas. Já sabe qual eu estou falando, né? Lâmpadas halógenas, que duram apenas 15 horas e você não pode colocar o dedo, por quê? Se você fizer um contato do seu corpo na lâmpada, a lâmpada irá se queimar. Então, eu há muito tempo não uso esse tipo de lâmpada. Quais são as lâmpadas mais usadas atualmente pelas produtoras aqui em São Paulo e pelas televisões, Rede Globo, Bandeirantes e todas mais? São as lâmpadas Photoflux, que vocês estão vendo aí no monitor. Essa lâmpada dura 100 horas, e você pode pôr a mão no contato, que elas não se queimam. E ela tem um bocal universal. Ok, agora ela não tem a luminária para você encaixar. Não existe a venda. Você tem que produzir esse chifre paralelo que vocês estão vendo no monitor. Então, esse é um dos sistemas de lâmpadas que a gente tem aqui no estúdio para as nossas gravações. Agora, a melhor lâmpada que eu posso indicar a todos vocês é a lâmpada Mini Brut. Essa lâmpada é especial, ela dura 200 horas, é inquebrável, ela parece um farol de carro. A durabilidade dela, como eu já falei, de 200 horas, dá para fazer 100 casamentos. Sabe o que é 100 casamentos? Às vezes vai levar 2 anos para cobrir 100 casamentos. Então, se você puder adquirir, compre a lâmpada Mini Brut, que vocês estão vendo aí no monitor, ok? E ela tem 650 watts de potência. A Photoflux, que vocês viram anteriormente, tem 500 watts. Então o que acontece? Você tem 150 watts a mais nessa lâmpada. Custa um pouquinho caro, mas vale a pena você adquirir e possuir. Na medida do possível, quando puder, compre essas lâmpadas. Agora vamos falar sobre a fiação. Fio. É um detalhe muito importante. Compre o fio cabo PP no mínimo 2 por 1,5 de especificação. Esse cabo é muito bom, porque ele não quebra. E você pode, durante a gravação, quando várias pessoas estão
com os pés em cima do fio, pode puxar que não dá problema nenhum. Compre 100 metros e faça extensão de 50, de 30 e de 20 metros. Pelo menos inicialmente, adquire 100 metros. Depois vai comprando mais. Um outro detalhe importante é você ter na sua gravação, para gravar os eventos, um microfone direcional da marca Lesson. O modelo que eu indico é o SM58, que vocês estão vendo agora no monitor. Claro que existem os microfones de lapela, como esse aí. Todos da marca Lesson. É muito importante que você compre dessa marca. Eu não ganhei uma comissão da fábrica, mas é que a Rede Globo usa o Lesson, então eu uso, não vou discutir com ele, ok? Então vamos lá, partindo para um outro detalhe importante, que é o tripé de câmera. Tem alguns eventos tem uma durabilidade muito longa. Às vezes você vai gravar uma formatura, uma palestra, de 2 horas. Então, sabe, não existe um profissional que aguente no ombro essa câmera no mesmo enquadramento. Então você tem que comprar o tripé. O tripé é muito importante. O que eu estou indicando aí é o da marca Macro, telescópico com rosca. É muito importante que ele seja de rosca, porque aí não tem perigo nenhum de um dos telescópios soltar e a câmera ir para o chão. Agora, um outro detalhe importante é você, nas suas gravações, levar acessórios, como alicate, chave de fenda, fita crepe, teste de força, pedaços de arame, porque às vezes você esquece uma porquinha, acontece alguma coisa no seu equipamento, então você na hora com ferramenta dá para resolver o problema. Não se esqueçam desse detalhe. Partindo do princípio que você tem uma boa câmera, já tem os equipamentos para sair para a gravação, você tem que comprar agora os equipamentos de edição. Como você vai lapidar a sua fita, a sua produção, na sua casa ou no seu estúdio, então faça o seguinte, compre um vídeo puro. O que é vídeo puro? É um vídeo que na reprodução ele solta o padrão NTSC. Por quê? Porque a câmera recebe o padrão NTSC. Ela é NTSC, padrão americano. Então, vocês agora estão vendo a fita, não estão? O professor Marcos não está colorido a cores? Por quê? Porque o seu vídeo é transcodificado. Ele manda sinal PAL-M para a televisão. Então, se ele manda sinal PAL-M para a sua televisão, quando você mandar a imagem do vídeo para a sua câmera, o que vai acontecer? Vai dar cópia preto e branco, porque o sinal são diferentes. Então, você tem que adquirir mesmo um vídeo puro para mandar a imagem para a sua câmera. Agora, por que eu estou insistindo em câmera receber imagem? Porque a câmera tem ganho de imagem. Você praticamente fazendo uma imagem mandada pelo vídeo e recebendo pela câmera, o cliente não irá perceber que é uma cópia. Sairá uma cópia perfeita, porque foi gravada e reproduzida na cópia no mesmo padrão de cor, NTSC. Agora um detalhe muito importante. Quando você está fazendo esse trabalho de cópia, de edição, você terá que ver as imagens no monitor, na sua televisão. Então o que acontece? Se os dois estão no mesmo padrão NTSC, você tem que comprar, tem que adquirir um transcoder. O melhor, nacional, é da marca Tecnovideo, que vocês estão vendo no monitor. Mas também existe importado, como esse da Sony, que vocês estão olhando agora. Qualquer um serve, desde que ele faça a transcodificação do padrão NTSC para o PAL-M da sua televisão. Agora é claro, se você quiser montar uma produtora realmente com nível de televisão, de produções mesmo, você tem que ter o que então? Agora, observe no monitor. Vai aparecer o que? Uma câmera NTSC. Agora, um vídeo NTSC. E uma televisão, um monitor NTSC. Aí sim, não precisa de transcoder, porque está todos eles no mesmo padrão de cor. Partindo desse princípio, que vocês entenderam essa parte de cor, eu vou falar sobre gerador de caracteres. Existe uma infinidade, uma parafernália de geradores e caracteres no mercado. O que eu indico é os portáteis. Vocês estão vendo aí da linha PV, o gerador de caracteres
PG 40. Agora vocês estão vendo uma câmera M1000, muito usada por videomakers, com o seu gerador de caractere específico. O gerador de caractere serve na sua linha. Não adianta você querer comprar um PG 40 e querer colocar numa câmera Sharp, por exemplo. A câmera Sharp é muito boa. Tem uma infinidade de alunos meus que operam com a câmera Sharp. O grande problema da Sharp é o gerador de caractere. Aí você vai ter que adquirir esse gerador que vocês estão vendo. Um de bancada, um de mesa, esse da JVC. Agora, você pode falar para mim, Marcos, existe o VEC 30, VEC 8000, existe computadores gráficos, o Amiga, existe geração de caracteres pelo PC, tudo bem, existem. Só que esses geradores de caracteres, eles são de mesa. Em termos de investimento, é melhor você investir na segunda câmera e comprar um gerador mais simples. Porque o dia que você precisar gerar um caractere de altíssima qualidade, é melhor ir para uma locação de equipamentos, numa ilha de edição profissional, porque é o cliente que paga. Porque quando o cliente exige um caractere com um desenho diferente, então você loca. Eu faço isso. Eu não tenho aqui o Amiga 3D, eu tenho um computador, mas não uso para essa finalidade. Porque quando eu preciso, eu loco. É o cliente que paga. E eu ainda ganho em cima disso. E tenho acesso aos equipamentos de última geração de ilha de edição profissional. A última coisa que eu indicaria para vocês, no seu laboratório, são as cabeações. É muito importante que você use cabo de boa qualidade. Imagine o seguinte, a imagem está saindo do vídeo entrando na câmera. O som sai do vídeo e entra na câmera. Se você comprar equipamentos de boa qualidade, tem que ter cabos de boa qualidade. Então existe no mercado os cabos Gold, que são cabos blindados com as ponteiras, os RCA, banhado a ouro, e não dão perda de cor. Claro que existem outros equipamentos, uma outra parafernália de equipamentos, que melhoram o ganho de imagem. Mas, conselho de amigo, contra o vídeo puro, cabos blindados e uma câmera pura, sem problema, você vai ter uma cópia de excelente qualidade, sem problema para entregar no seu cliente. O que influi bastante numa cópia é a fita. Então, provavelmente, alguns de vocês, ou até você que está assistindo essa fita agora, usa fita nacional. Eu não tenho nada contra a fita nacional. Só que eu, aqui na Japan Video, só uso fita importada. Porque se meu aparelho é importado, eu vou usar o equipamento que eles indicam, fita importada. Fita que tenha o mesmo raciocínio do meu equipamento. Então existe fita TVK, JVC, Panasonic, Sony. Existem várias marcas, sendo de boa qualidade, de primeira linha, todas elas servem. Agora, existe no mercado uma fita especial para gravação. É a fita Pro. É a fita profissional que vocês estão vendo agora no monitor. Essa fita eu uso para fazer vídeo empresarial. Porque um vídeo empresarial aqui em São Paulo chega a atingir até 5 mil dólares. Então você acha que eu vou arriscar numa fita um nível inferior, eu vou comprar a melhor fita que existe no mercado, porque todo o meu trabalho, todo o meu projeto estará na fita quando eu for entregar para o cliente. Agora, existem também fitas especiais para sonorização. Fita para fazer sonorização estéreo, que é a que vocês estão vendo aí agora. É a Sony Hi-Fi. É muito importante que você use a fita adequada para o tipo de evento que você vai produzir. Essa fita Pro que vocês viram anteriormente custa caro, custa 35 dólares, mas vale a pena. 35 dólares não é tão, um valor tão exorbitante por uma gravação que você está fazendo como vídeo empresarial. Claro que você não vai gravar um aniversário numa fita profissional, uma fita Pro. Você vai usar uma TDK de primeira linha, que já está na frente da concorrência. Agora, procurem trabalhar com fitas de boa qualidade. Falando em fita, se por acaso
você sujar o seu cabeçote, existe um, uma fita que limpa o seu cabeçote. Muita gente fala que essa fita não presta, mas ela presta. Ela salva você nas gravações. Então, quando você for na gravação, leve uma fita de limpeza de cabeçote. Eu sei que você está pensando. Aí na sua região é difícil adquirir esses equipamentos. Um dos motivos desse curso é fazer esse intercâmbio comercial entre o aluno e a escola. Você faz o pedido, a gente despacha para você. Claro, você tem o direito de fazer a cotação por aí ou por telefone, cotando as empresas aqui em São Paulo. Mas uma das coisas que a gente faz para os alunos é isso: comprar os equipamentos e despachar pelo correio. Claro que eu vou obter um lucro. E os lugares onde a gente vai comprar são lugares que realmente fornecem mercadorias de primeira linha. Então, qualquer dúvida, escreva para a gente, que a gente poderá auxiliá-lo no que tange equipamentos e acessórios. Existem outros acessórios que você pode usar em gravação. Por exemplo, eu vou mostrar para vocês agora no monitor uma ombreira especial de gravação. Esta ombreira facilita bastante para quem tem aquelas câmeras compactas. Essa aí que vocês estão vendo no vídeo. Agora você vai ver essa câmera compacta com essa ombreira. Olha como fica. Interessante, né? Ela vai te dar o apoio. Porque muita gente comprou as câmeras compactas e hoje se arrepende porque não tem firmeza, né? Você não tem aonde apoiar. Então, essa ombreira é um apoio. Mas essa ombreira também serve para as câmeras camcorder. Olha como fica uma câmera dessa. Interessante, né? Essa ombreira, ela vem de Miami. Em Miami, você vai pagar esta ombreira $250. É caro, mas vale a pena. Porque o visual também é importante do cameraman. É através do visual que vocês conseguem outros contratos. As pessoas que estão na festa podem te contratar pela sua postura, pelo seu visual, pelo seu equipamento que você está usando nas gravações. Então, para fechar essa matéria de equipamentos e acessórios, existe uma infinidade de aparelhos, mas como é curso básico, a gente vai se limitar por enquanto isso. E durante o curso eu vou falando outros acessórios que você pode adquirir. Então, novamente, esse japonês chato vai sair do seu monitor e vai entrar daqui a pouquinho com uma outra matéria. Agora a gente vai falar sobre uma matéria bastante importante, que é segurança. Eu gostaria que meus alunos, independente da região onde você está, independente também de se você for aluno ou não, que nunca acontecesse o que aconteceu aqui na Japan Video por 3 vezes. O assalto. Eu não vou contar a história para vocês de como a gente foi assaltado. Mas, diante desse assalto, a gente inseriu como matéria fundamental no curso básico o detalhe de segurança. Porque quando você compra uma câmera, para satisfazer o seu ego, você grava o que pintar na frente. Principalmente os que gravam domesticamente. Agora, os profissionais já são alvos fáceis de assalto. Porque tirar uma câmera do ombro de um cameraman é muito fácil. Então eu vou agora mostrar no vídeo como é simples. Observe essa cena. O cameraman está gravando. E de repente aparece um ladrão e tira muito rápido a câmera dele. Observado? Fração de segundo. Então, pelo menos aqui em São Paulo, é a forma que os ladrões roubam
os nossos equipamentos. A partir desse princípio, nós adotamos que as nossas equipes têm que gravar com a alça de segurança. A alça de segurança é fundamental. Observe como fica num cameraman. Exatamente dessa forma. Claro que essa alça não vai segurar o ladrão, mas já vai evitar que quando ele está apenas pesquisando quem vai assaltar, que ele não te assalte, porque ele vai encontrar um grau de dificuldade maior. Então é normal alguns alunos de outros estados escreverem para mim, principalmente os alunos que moram em pontos turísticos, falarem o seguinte, que aonde o turista vai, os ladrões estão lá. E eles arrancam a câmera realmente. Se você usar a alça, você vai evitar. Porque no lugar turístico, existe N câmeras gravando aquele monumento, aquela praia, aquela paisagem, aquele tópico daquela região. Então o ladrão só vai roubar a câmera de quem não está com a alça. Entenderam bem? A alça é importantíssima, desde que vocês usem da maneira correta. Agora, um outro detalhe importante é que a partir do momento que vocês assistem uma fita, como essa, por exemplo, só principalmente para você que não conhecia equipamentos digitais ou os efeitos que a câmera faz, você resolve vender o seu equipamento. Então, uma dica. Nunca coloque o endereço da onde está o equipamento a ser vendido. Coloque apenas o telefone, de preferência o telefone de uma empresa, de um amigo seu ou sua própria empresa, porque dificulta que os ladrões cheguem lá. Porque aonde tem uma câmera para ser vendida, também tem ladrão. E também o inverso. Quando você olha um anúncio no jornal, você cria um interesse, uma expectativa muito grande em relação ao preço. Eu sempre falo para os meus alunos, não vão pelo preço, vão pelo fornecedor. Se ele é de confiança, você já conhece ele, então bom. Agora, se você nunca viu o cara na frente, então, olha, quando for lá, vá com segurança, porque você está carregando no mínimo $2.000. Então é muito fácil. Uma câmera de $3.000, o cara fala que vende por dois, você vai lá correndo. Levar os dólares para ele, chega lá, é um assalto. Então, tome muito cuidado. Agora, a partir do momento que vocês começam a gravar profissionalmente, e gravar profissionalmente significa o seguinte, você está cobrando uma certa quantia, independente do valor, para gravar um aniversário, um casamento. Tome muito cuidado no fechamento de contrato. Quando você for fechar o contrato, vá pessoalmente, não feche por telefone, porque os assaltos acontecem sempre na frente. O cara te liga de última hora para aquele dia, para fazer a gravação. Quando você chega lá, é um assalto, porque todo mundo fica com aquela ganância de ganhar. Então, pega qualquer tipo de evento. Então, tome muito cuidado no fechamento de contratos de vítima. Eu sei que essa parte é chata, mas eu sou obrigado a falar para vocês, o item segurança é imprescindível. Então, na apostila, leiam bastante e tente aí, no seu estado, na sua região, encontrar uma fórmula para isso. Porque não existe seguros de equipamentos de gravação, porque a maioria é muamba, não tem nada fiscal. E nenhum banco, nenhuma seguradora faz o seguro dos equipamentos quando ele é móvel, quando ele sai do estúdio. Entenderam muito bem? Então, pense muito bem na hora de você acondicionar o seu equipamento para uma gravação ou no seu estúdio. Pense numa solução. E se você tiver uma ideia genial, escreva para a gente que nós repassaremos para todos os alunos. É muito importante que a gente tenha esse intercâmbio também de ideias e soluções. Então, como a fita está sempre nesse esquema, eu vou lá e já volto já. Nós chegamos à parte mais importante do curso, principalmente a você que ainda está encontrando algumas dificuldades nos comandos e teclados do seu equipamento. Então, para que esse cursinho funcione bem,
dê um pause no vídeo e vá pegar você. E a gente vai acompanhar passo a passo juntos, ok? Então vamos lá. Item 01. Alimente a sua câmera com a bateria ou na elétrica com o conversor. Tanto faz 110 ou 220. Significa o seguinte, que a sua câmera pode ser alimentada através do conversor. E a voltagem não influi. Só que tem um detalhe muito importante. Quando você acionar a sua câmera em elétrica, na eletricidade, acione em câmera no conversor. Starline e câmera. Coloque em câmera, ok? Para não ter nenhum tipo de problema na pista de áudio ou de imagem. Item 2. No comando Power, você liga o equipamento e acenderá uma luz indicativa. Isso significa o seguinte, quando você liga o Power, vai ligar o equipamento, mas não quer dizer que a câmera está gravando. Está ligado o equipamento, certo? Partindo do princípio que você liga a câmera e você não está gravando, você consegue olhar no visor da sua câmera. Esse visor nós chamamos de viewfinder, tá? Você já está vendo a imagem. Mas se você ficar sem gravar num período de 3 a 5 minutos, sem dar o start stop, ligar a câmera em gravação, a câmera irá desligar automaticamente. Ela entrará em standby. Entenderam bem? Ela entra em standby, ela apaga. Aí você vai no power e liga novamente a câmera. Se você tinha uma fita lá dentro, a fita não perde o ponto, ela volta exatamente no ponto que você deixou, no ponto que você, que a câmera desligou, entenderam bem? Então, o Power tem duas funções, liga e desliga o equipamento e tira a câmera do standby. Item 3. Pressionando o Eject, abrirá o compartimento de sua câmera para a colocação da fita na maneira correta. Olha, eu classifico o seguinte, para cada 10 videomakers, 9 não fecha corretamente a sua câmera. Então, para você acionar uma fita dentro da câmera, faça exatamente como vocês estão olhando no monitor. Vamos lá ao item 5. Na sua câmera, você tem um visor que iremos chamar de viewfinder. Observe atentamente os sinais que aparecem no seu visor. Conheça os principais. Então, o viewfinder, para repetir, é o visor, é a televisão, é o monitor da sua câmera. Existem viewfinder colorido, como esse que vocês estão vendo, e branco e preto, que são os normais. As informações são muito importantes. Para você saber a carga de bateria, quanto eu tenho de carga na bateria, você aciona o counter, irá aparecer E, tracinho, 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 F. Significa que aqueles 4 tracinhos são as cargas que você tem na sua bateria. Entenderam bem? Se você durante a gravação está em dúvida quanto eu tenho de carga de bateria, acione esse comando, irá aparecer no seu viewfinder. E isso não sai na gravação. Pode gravar que isso não sai. É uma informação que não vai sair na gravação. Um outro tópico bastante importante é o counter. Então, counter significa o seguinte, aqui está dizendo, toque 1 aparecerá dígito. Irá aparecer qualquer número. Aí você vai no reset, aciona e vai zerar o contador. É muito importante o counter, porque o counter diz para você que a câmera está gravando, ela começa a girar os números. E o counter também não sai na gravação. Agora, se eu der 2 toques, o que vai acontecer? Vai aparecer o tempo hora de gravação. É muito importante, principalmente para aquelas pessoas que fazem eventos de formatura, que são eventos de 2 horas. Um outro detalhe importante é que no terceiro toque irá aparecer o comando TR. Isso significa o seguinte, acionado o TR, ela vai te dar no seu contador, através do viewfinder, quanto tempo você gravou e quanto tempo falta para gravar. Tá vendo, pessoal? Se a gente poder manipular o equipamento, as informações são muito importantes.
Então você sabe quanto tem de carga de bateria. Você calcula os giros de gravação. Você grava no tempo hora para saber quantos segundos você deixa cada tomada em exposição. E você também tem o recurso de saber quanto tempo você gravou e quanto tempo falta na fita. Muito importante que você faça esse tipo de treinamento. Agora é claro, tem marcas de câmera que fazem de uma forma diferente, mas todos eles chegam ao mesmo denominador. É sempre a mesma coisa. Content existe em qualquer tipo de câmera. O item 8 diz o seguinte: o sinal mais importante é o que diz a você que a câmera está gravando. Exemplo: REC, record, flechinhas ou luz indicativa. Parece brincadeira, não? Mas são inúmeros casos que eu tomei conhecimento de ex-alunos meus. Quando fizeram o primeiro casamento, a imagem da noiva entrando no corredor não tinha. Por quê? Porque ele pensou que a câmera estava gravando por nervosismo, por falta de experiência. Ele só foi perceber quando ele estava no altar. E aí? Como é que faz? Tá certo? Não tem solução. Você não vai fazer voltar uma cerimônia de casamento. Então é muito importante que você saiba esse sinal indicativo que diz câmera gravando. Então você tem, além dos recursos de luz indicativa, sinais característicos, o counter. Eu uso o counter. Então, agora nós vamos falar sobre start e stop. O start e stop é simples, pessoal. É o botão aonde você liga. Normalmente está no dedão. Agora, tem câmeras que tem dois start e stop. Um quando você coloca a câmera no ombro e outro que você liga a câmera, como vocês estão vendo o meu cameraman agora, operando numa tomada técnica. É um botão de liga e desliga em cima, para facilitar a gravação de tomadas técnicas. Agora, para quem tem aquelas câmeras compactas, existe um comando que chama Subtrigger. Subtrigger significa o seguinte, que é um outro start stop em cima da câmera. Entenderam bem? Então, start stop é muito importante. O item 10 diz o seguinte: para você gravar uma imagem bonita, a mesma terá que estar com foco. As câmeras atuais têm foco automático, que foca as imagens automaticamente. Não use muito o zoom fechado quando estiver no automático, pois fatalmente as suas imagens ficarão desfocadas. Significa o seguinte: observe esse exemplo. A câmera está aberta, no foco automático. Aí eu aciono o zoom e a câmera vai fechar. Fechou no detalhe, está no foco, não está? Agora passa uma pessoa na frente, normalmente os garçons, né, passam na frente da câmera. Olha o que acontece na imagem. Ela demora um tempo para focar, entenderam bem? Por isso, quando você for acionar o foco automático, não acione o zoom, não feche. O ideal é que você trabalhe na metade do zoom. Se sua câmera tem 8 vezes, vá até 4. Porque se você for até 8, o que vai acontecer? A imagem ficará desfocada, porque a câmera não vai conseguir entender a curta distância aproximada, a pessoa que estava enfocada, com a pessoa que está passando na frente. Agora, você pode perguntar para a Imar, eu vou em algumas situações para ter que aproximar. Então, é muito importante que você use o foco manual. Nós aqui da Jacobi, que temos bastante experiência, só gravamos no foco manual. Por que isso? Porque o foco manual, o próprio nome está dizendo, eu fecho no detalhe e foco. Quando eu abrir a câmera, está no foco. Quando eu fechar a câmera novamente, estará no foco. Agora observe aquele mesmo exemplo do foco automático. Câmera está aberta. Fechei. Está fechado. Está no foco? Agora vai passar uma pessoa na frente da câmera. Viram? A pessoa passou desfocada, mas o meu enfoque está no padrão de foco normal. Esse é o grande segredo. Entenderam bem? Então, só para relembrar, para fazer o foco manual, você fecha, faz o foco, aí você pode abrir e fechar e não tem problema. Tudo estará no foco, o seu enfoque e a distância que você abrir a sua câmera.
Agora nós vamos partir para o item 12. O item 12 diz o seguinte: quando você estiver operando no foco manual, vamos bater foto que eu estou gravando duas pessoas no plano geral. E aí eu resolvo entrar no detalhe de uma. Então observe a imagem. Entrei, não ficou fora de foco? Agora eu estou gravando. Como é que eu vou solucionar esse problema? Simples. Vamos lá. Câmera aberta. Quando eu for fechar um detalhe, eu aciono, pressiono o push out. O que vai acontecer? A câmera entra no foco automático. E aí eu vou fechar. Fechei, não está no foco? Quando eu soltar o push out, está no foco manual. Aí eu posso abrir, fechar, que vai estar no foco. Complicado? Eu sei que é complicado. Foco é um negócio bastante complicado. Existe muito treinamento. Então treine bastante que você irá conseguir. Você é um cara inteligente, uma pessoa inteligente. Um outro foco é o macro. Para que serve o macro? Para você gravar em focos a curta distância. Distância de centímetros. Por exemplo, observem essa fotografia. Para mim poder enquadrar ela, eu tenho que aproximar. Ou quando eu for gravar uma medalha de um campeonato, eu vou ter que aproximar a câmera. Eu aproximando no zoom ou em qualquer esquema, não vai dar o foco. Então eu tenho que entrar em macro para mim poder tirar o foco. Macro é muito importante. Dá até para fazer esse efeito especial. Deu uma olhada. E agora entrou no foco, viu que beleza? Então é interessante que vocês façam esse tipo de recurso. Então nós já vimos. Foco automático, foco manual, push off e macro. São quatro comandos de focar o enfoque. Eu vou lá e já volto já. Vocês estão observando aí na imagem um zoom. Ele estava fechado e abriu. Esse enquadramento de zoom é o mais bonito. Você fecha no detalhe e abre. Você cria uma expectativa para o telespectador. É muito importante. E é justamente o item 14, que é o zoom. Só que o zoom, pessoal, tem um grande problema. Um dos maiores causadores de consumo de bateria é o zoom. Agora é claro que o zoom também, em amador, é chato. Por quê? Porque o amador dá zoom pra cá, zoom pra lá, zoom pra cá, zoom pra lá. Fica horrível a gravação e ele consome a bateria dele. O zoom é um efeito que a sua câmera tem. Efeito é muito importante. Só que ele tem que ser usado na hora exata. Usar ele adequadamente. Ok? Então, quando usar o zoom, tome muito cuidado. Existem dois tipos de zoom. O eletrônico, que você manipula junto com o start-stop, ou o zoom manual. Nós usamos só o zoom manual, porque quando você vai fazer um enquadramento, você usa o zoom para enquadrar a musa, então eu uso o manual, eu já vou mais rápido. Eu fecho no detalhe, faço o foco, beleza, e gravo. E eu economizo a bateria. É muito importante que você tenha noção do consumo do zoom da sua câmera. Vamos falar agora do item 15, que é o standby, que a gente já falou anteriormente na tecla fora. Mas só para repetir, standby é para isso, é para economia de bateria. Em algumas câmeras existe o standby manual. Então ele não precisa esperar 3 a 5 minutos, ele já entra com a câmera standby. Entendeu? Mas nunca faça o seguinte para economizar bateria: vai lá no fórum e desliga a câmera. Porque quando você desliga a câmera e liga novamente, a câmera faz um retrocesso na fita e te dá o quê? Um aceno. O que é aceno? Aquele chuvisco que intercala as imagens. Entenderam bem? Entenderam por que dá aceno na sua fita agora? É porque você foi lá no power e desligou. Entenderam? É isso aí. Vamos lá. Item 16. Um comando interessante é o fade, ou em algumas câmeras está escrito fader. Na realidade é o seguinte: ela escurece uma imagem. Entendeu? Escureceu. Significa o quê, pessoal? Que acabou a gravação. Eu vou sair daquele ambiente e vou para outro ambiente. Mas é um ambiente bem distinto, bem destacado. Aí eu uso um fade. Por exemplo, onde eu usaria um fade numa gravação de casamento? Usaria no civil. Vamos começar pelo civil. Aí eu enquadro
o plano geral do cartório, dou um fade, escureço toda a imagem e ligo a câmera. Espero de 3 a 4 giros e solto o fade. Aí o que vai acontecer? A imagem saiu de escuro e mostrou o cartório. Aí gravo toda a cerimônia do civil. Aí quando acabar a cerimônia do civil, eu vou lá fora, faço umas tomadas no jardim e aí eu dou outro fade. Escureço. Entenderam bem? Escureci. Agora, quando eu for na igreja, eu começo com fade. A mesma coisa que eu comecei no cartório. Quando eu for assistir a fita, vai dar a impressão do quê? Que eu fiz uma fusão de imagem do final da cerimônia do cartório com o início da primeira tomada na igreja. Entenderam bem? E se vocês capricharem, dá para fazer exatamente a fusão de imagem com o fade. Você escurece a certo ponto. Quando estava quase escurecendo, você, pumba, dá um pau. Aí grava a próxima imagem, já medindo o fade começado. Aí vai dar a impressão que fundiu uma imagem com a outra. Fantástico, perfeito. O item 17 diz o seguinte. Quando você gravar uma pessoa na janela, automaticamente, essa pessoa vai sair escura, completamente escurecida. Vamos dar um outro exemplo prático. Você está gravando uma pessoa e o sol está atrás da pessoa. A imagem vai sair escura. Um exemplo normal que persegue todos nós na área de vídeo. Quando a noiva entra na igreja e você está gravando naquele famoso casamento de 4, 5 horas da tarde. Quando abre a porta para a noiva entrar, você recebe toda uma invasão de luz. Tá certo? A imagem não fica escura? Fica horrível a imagem. As câmeras camcorder têm um recurso chamado backlight ou iris. Para que servem esses dois comandos? Para melhorar o enfoque, mas não fica bom. Conselho meu, não use esses dois comandos que não vai funcionar. Porque é muito difícil você andar para trás, acertar o backlight ou iris, fazer o enquadramento e sentir o ponto exato de você tirar esse efeito, porque chega um determinado ponto do corredor, já fica a imagem boa. Mas, se você estiver gravando uma imagem que realmente dá para você manipular esse comando, então vai acontecer isso. Observe essa cena. Não está escura? Agora eu vou acionar a íris. Olha o que aconteceu. Melhorou, né? Não ficou boa, mas melhorou bastante. Então, uma dica. Quando você estiver fazendo qualquer evento, seja de dia ou de noite, e você receber um contraluz que vai ficar a imagem escurecida, jogue iluminação direta, jogue para borrar mesmo a imagem, aí você consegue uma imagem boa, entendeu? Jogue toda a luminária para cima do enfoque, aí você melhora. Então no casamento, o iluminador tem que ter essa experiência, tem que jogar a iluminação porque ele percebeu que entrou uma invasão de luz. Então, é isso aí. O item 18 diz o seguinte, WB ou White Balance, é a mesma coisa, significa o balanço de branco, de cor, que a sua câmera consegue nivelar a tonalidade da roupa dos seus enfocados. Mas acontece um problema gravíssimo, as nossas câmeras não têm um balanço de branco manual, que você manipula o branco para que a câmera leia as outras cores. Então você grava uma imagem e acha que a câmera é excelente. Olha como ficou bonita a imagem, mas na realidade a câmera está mentindo. Ela não está dando a cor exata. Uma calça, uma camisa que está usada, parece nova em folha que você tirou da loja hoje. Então a câmera está mentindo. Agora, por que que você vai enfrentar problema? Quando você gravar um vídeo empresarial na qual o produto vende-se pela cor, aí vocês vão ver que o cliente vai reclamar que aquela cor não é roxa, é vermelha. Então, infelizmente, não existe nenhuma câmera nas linhas VHS, Super VHS, que tenha o balanço de branco manual igual a das câmeras de televisão, que é o Matic, ok? Mas balanço de branco, eu aconselho o seguinte, jogue no automático. É fácil, tá certo? Agora, em algumas câmeras está escrito WB,
e tem desenho de lâmpada e desenho de sol. Significa o seguinte, quando eu estou gravando lá fora, eu ponho no sol. Quando eu estou fazendo imagem interna, eu ponho na lâmpada. Ou quando eu não quero ter nenhum problema, eu coloco no automático. Conselho de amigo, coloque no automático. Você não vai ter problema. Entenderam bem? No automático. Vamos ao item 19. Shooter. Esse comando é super importante para quem gosta de fazer gravações de autódromos. Corrida. Corrida de carro, tipo Fórmula 1, corrida de moto. Para que quando o enfoque passa na sua frente, você aciona o shooter. O obturador vai ver aquela velocidade do olho enfocado. Então você vai delinear todo o enfocado. É simples. Observe esse exemplo. Um ventilador. Tá vendo? Vocês não estão vendo a hélice. Agora você dá o chute. Viu como delineou as hélices? É muito importante que você faça esse tipo de treinamento com o comando do shooter. O item 20 diz o seguinte, nas gravações você pode registrar data, dia, hora, mês e ano e tal, esquece isso, isso é efeito brega, não acione data time em hipótese alguma, nem em gravação doméstica, é um saco ver imagem na qual tem o data time, ela atrapalha o visual, entendeu, fica aquele negócio lá, dia, PM e tal, é horrível. Eu só aciono o data time em duas situações. Quando eu vou gravar um parto. Na hora que vai sair o neném, aí eu aciono o data time. Mas quando saiu, eu já desligo. Só para registrar o dia e hora que aquela criança nasceu. Ou quando a gente faz um vídeo, tipo vídeo adultério, tá? Então a gente tem que registrar para o cliente que contratou o dia, a hora, o mês e o ano que o marido ou a mulher traiu. Só para isso. Entenderam a situação? Como eu sei que teclado cansa um pouco e você já deve estar em parafuso, eu vou dar um pequeno tempo e já volto já, ok? Aí pessoal, agora vocês estão vendo uma diferença de imagem produzida por câmeras. O que nós fizemos agora? Anteriormente, nós estávamos gravando essa matéria com a câmera 535. Agora, nós trocamos de câmera. Para que vocês percebam aí a diferença de sensibilidade de looks, porque uma é mais sensível do que a outra. Então nós somos agora com uma 530 e eu entrei no efeito strobe, que é o famoso slow motion, tá certo? Então vamos dar continuidade ao curso. O item 21 diz o seguinte, self time é um comando que quando você aciona, ele vai acontecer o seguinte. Na apostila está dizendo, no primeiro toque irá aparecer self 10 segundos. Isso significa o seguinte, que quando você ligar a câmera, com esse comando acionado no viewfinder, você terá 10 segundos para ir até o enfoque, gravar e ser gravado, tá? E depois a câmera irá desligar por 10 segundos. Conclusão, para resolver a situação aqui, que parece meio complicado. A câmera liga, mas ela não grava. Ela só vai gravar a partir do 10º segundo. Aí ela entra em gravação. Grava por 10 segundos, depois desliga. Entendeu? Você quer fazer uma tomada junto com seus familiares. Você coloca a câmera em cima de uma mesa ou de um tripé, liga a câmera nesse comando, vai até lá os seus familiares e fica com a imagem junto com eles gravada. E a câmera grava por 10 segundos só. Entenderam? Agora vamos lá. No segundo toque, irá aparecer no seu viewfinder self-end. Isso significa o seguinte, que você terá os mesmos 10 segundos para ir até o local do enfoque. Mas só que aí tem um detalhe. A câmera irá gravar por um tempo indeterminado. Entenderam bem? Indeterminado. Então, você quer fazer uma entrevista, você quer realmente... dizer uma mensagem para sua mulher, por exemplo, você liga essa câmera nesse comando seu ambiente, terá 10 segundos para sentar na cadeira ou no sofá, e aí fala uma mensagem de 2 horas que a câmera irá gravar até alguém desligar. Agora, no terceiro toque dessa mesma tecla, vai dizer o seguinte, time lapse, significa o seguinte,
Para cada um minuto de tempo, ela irá gravar um segundo de imagem. Não entenderam? Eu explico. Se você colocar um botão de rosa fechado na frente da câmera, o que vai acontecer? Esse botão vai abrir, não vai? Só que vai levar muito tempo. Então, se eu acionar o comando time-lapse, a câmera irá gravar para cada um minuto de tempo corrido, um segundo de imagem. Então, para cada um minuto, um segundo de imagem. Um minuto, um segundo de imagem. Então, a rosa irá, no outro dia, você irá ver a fita, vai estar abrindo. Interessante, né? Esse é um processo fantástico. Agora, é claro, tem muita gente que testa isso e fala, ah, Marcos, não aconteceu nada. Não, não é que não aconteceu, é que a rosa não abriu. Tá bom? Então, vamos partir para o item 22. São as entradas da câmera. Então, é muito importante que você saiba que ali, onde está o microfone, tem entrada para mim. Quando você acionar o microfone, aquele lençol que eu indiquei anteriormente, automaticamente, o microfone da câmera não irá funcionar. Só irá funcionar o que você instalou externo. Entendeu? Entrada de microfone. Um detalhe importante é que quando a gente compra o microfone, vem um pino banana. O microfone é um pino grande. Então você tem que fazer um adaptador de microfone. Como esse que vocês estão vendo aí no vídeo. É um adaptadorzinho, tá certo? Então você consegue colocar de pino banana para pino P2, que é o que vai entrar na câmera. Uma outra entrada que a gente usa muito é o controle remoto da câmera. Muitas câmeras não têm controle remoto. Por exemplo, quem tem Sharp. O grande problema de quem tem Sharp é que não acompanha o controle remoto. E você vai procurar por aí e não encontra. Mas se você conseguir adaptar qualquer controle remoto com fio, com um pino de entrada que case ali na entrada do controle remoto, ele vai servir. O controle remoto é para ligar e desligar a distância. Agora nós temos aí, nas câmeras modernas, a saída de fone de ouvido. Então já não é uma entrada, é uma saída. É um alto-falante que está na lateral da câmera, que fica colado ao ouvido do cameraman. Agora, as câmeras antigas não tinham, não tem, tá? O alto-falante, eles têm uma saída de headphone, então é uma saída de fone de ouvido, que você adapta ali um headphone e você escuta o som das entrevistas, que é muito importante. O item 24 diz o seguinte, REC Review ou RDW. Ele revê as últimas imagens. Por exemplo, você está com uma fita dentro da sua câmera, tá certo? E aí você ficou uns 15 minutos sem gravar, a câmera entrou em stand-by. Aí você liga a câmera no power, tira do stand-by e vê uma imagem que você está enfocando. Aí você faz o seguinte, o que eu gravei pela última vez? Então a grande dúvida é essa, então você aperta essa tecla. Essa tecla vai dizer o seguinte, ela vai rever a imagem que está no ponto de cabeçote. É muito importante que vocês acionem esse comando. Agora vocês estão me perguntando que eu pulei um item. Não, eu não pulei. Foi proposital, porque o item 23, ele é o tracking. Tracking da câmera. E o tracking, pessoal? Eu pulei justamente para vocês que fiquem marcado bastante esse comando. Porque há muita confusão no tracking da câmera. Como vocês sabem, a sua câmera tanto grava como reproduz a imagem na televisão. E às vezes você vai reproduzir a imagem na televisão, ou mesmo olhando só no viewfinder, no monitor, e tem um chuvisco. A primeira coisa que você pensa é que sujou o cabeçote. Não. Às vezes, o tracking está desregulado. Então você vai lá, aciona o tracking e acerta o ponto. E aí sai aquele pé de vento, aquele chuvisco e fica bom. Agora, se depois de acionado no tracking continuar o problema, aí sim, aí sujou o cabeçote da câmera. Então você vai ter que usar uma fita de limpeza. Se a fita de limpeza não resolver o problema, aí não tem jeito. Você vai ter que levar a sua câmera na assistência técnica e mandar limpar o cabeçote, porque não é qualquer pessoa. Tem que ser realmente habilitado para limpar o seu cabeçote. Entenderam bem? Foi esse motivo que eu pulei o item. Agora nós vamos falar sobre o item 25, que diz o seguinte, grifado.
Agora chegamos à parte mais importante da sua câmera. Preste muita atenção nesses comandos. Insert, edição e sonorização. Então aqui está dizendo como é que faz o insert, que é fundamental. Então depois vocês olhem na apostila. Eu vou tentar explicar para vocês como é que funciona o insert. Vamos fazer uma hipótese que você fez uma gravação. E nessa gravação, uma pessoa falou a seguinte frase: domingo vou à feira comprar batata, laranja e muitas outras coisas. Tudo bem, você gravou ele falando essa frase. Aí se você fizer o seguinte, se você voltar e na hora que ele falar domingo vou à feira comprar, você dá um pause, você deu um pause antes de ele falar batata. Aí você deu um pause, tá certo? Aí você vai lá na câmera e aciona REC DUB simultaneamente. Ou, em algumas câmeras, insert. O que acontece? Você já deu um comando no seu equipamento para que ela receba a imagem sem alterar a trilha sonora. Nas câmeras da Panasonic da linha PV, você tem que fechar a lingueta. Fecha a lingueta. Nas câmeras da linha M, você não precisa fechar a lingueta. É só soltar o pause. E nas câmeras Sharp também é só soltar o pause. Em outras câmeras, o processo é esse. Ou você fecha a lingueta, ou você solta o pause. Então, só para repetir. Antes de falar batata, eu dei pause. Acionei REC DUB ou insert. Fechei a lingueta. Aí eu vou e foco uma batata. Aí a batata está lá enfocada. E se eu soltar o pause ou dar o start stop, eu vou gravar aquela imagem. Aquela imagem entra sem alterar a trilha sonora. Depois eu vou assistir a fita, na hora que eu estou falando domingo vou à feira comprar batata, aí aparece a batata. Super interessante, né? Eu fiz uma edição com a própria câmera. Só para você ter uma ideia, uma noção, essa fita está sendo gravada com uma câmera só. Claro, são câmeras com efeitos digitais. Esses toques que vocês estão vendo, que entra o corte na hora que eu falo, foi inserido no sistema de insert. Então, nas apostilas, acompanha como é que faz o insert, edição e sonorização. Preste muita atenção nisso. Agora aqui diz o seguinte depois. Que edição e sonorização são muito importantes. Só que eu não vou falar agora. Tem uma apostila específica disso, ok? Então, daqui a pouco eu volto com mais uma matéria do curso básico por correspondência. Agora nós vamos falar sobre ponto de fala. Para vocês terem noção do que é ponto de fala, alguns alunos interessados no curso ligam ou escrevem para a gente dizendo que não há necessidade de fazer esse curso básico que vocês estão vendo na fita. Então a primeira pergunta que eu faço a eles é o seguinte: você sabe o que é ponto de fala? Talvez por uma questão de linguagem ele não saiba. Aí eu faço uma pergunta mais técnica. Eu falo para ele o seguinte: você sabe quantos giros a sua câmera come quando você liga? Por exemplo, toda câmera executa um retrocesso. Ela volta alguns giros ou adianta alguns giros na hora que você liga para a gravação. E muita gente não sabe disso. Então é por isso que é importante que todos façam esse curso básico, principalmente na parte de linguagem, para vocês saberem qual é o tipo de linguagem que eu uso para ensinar. E aí sim, o aluno pode fazer um avançado. Como você aí que está assistindo essa fita, provavelmente você irá adquirir o curso avançado em vídeo e apostila. Para ter noção do que é um curso avançado, existem 34 apostilas com todos os roteiros dos eventos. Casamento com duas câmeras, entrevistas, book vídeo, vídeo empresarial e outras matérias que a gente abrange no curso avançado. Mas voltando ao tópico dessa aula, que é ponto de fala, você deve fazer o seguinte: coloque uma fita na sua câmera, ligue o contra. O que vai acontecer?
Você vai ver números, não vai? Como eu já ensinei que no reset você zera o contador, vai zerar, vai ficar 4 números. Ok. Tudo acionado, tudo prontinho. Você tem uma fita na câmera e tem os giros zerados. Agora faça o seguinte, puxe a lingueta ou coloque em modo gravação e observe o que acontece no viewfinder. Irá retroceder alguns giros. Por exemplo, nesse caso específico que vocês estão vendo no monitor, retrocedeu 2 giros. Isso significa o seguinte, que a sua câmera não grava no primeiro e segundo giro. Para você ter uma noção de como é importante o ponto de fala, observe na apostila 06. Você vai ver o seguinte, que ali tem um exemplo prático para você treinar em casa. Entendeu? Treine o ponto de fala da sua câmera. Porque na hora que você está gravando um aniversário e todos os convidados vão cantar o parabéns, e você ligar a câmera, o que vai acontecer? O parabéns a você não sai na gravação. Entenderam? Um outro exemplo prático. Quando você está fazendo um casamento, você está fazendo um corredor. Quando vai subir no altar, normalmente os cameramen desligam a câmera, porque é muito difícil subir o altar. Então o que acontece? Quando ele ligar a câmera no altar, o padre falou, bem-vindos a esta casa, meus filhos. O bem-vindo a esta casa não sai, porque o primeiro, o segundo, ou até o terceiro giro, eu não sei qual é a sua câmera, não grava. Entenderam bem o que é ponto de fala? Ponto de fala é isso, é fundamental que você saiba. Para ter uma noção de quanto é importante, quando você encontrar um cameraman profissional, pergunte isso para ele, para ver se ele consegue responder. Provavelmente ele não saberá responder quantos giros a câmera dele retrocede quando a gente liga. Então, para resumir esse assunto de ponto de fala, que eu classifico de grande importância, é simples. Se você der uma pan, um movimento da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda, e você ligar a câmera e der um movimento, aquele início do movimento também não sai. É a mesma coisa que você fazer várias tomadinhas no aniversário e chega em casa e fala, poxa, mas eu fiz tanta tomada e não tá aí. Porque o primeiro e o segundo giro não sai. Eu acho que deu para entender bastante a matéria. Se por acaso você não entendeu, vá na apostila 06 e acompanhe passo a passo e execute o exercício de treinamento, que aí você irá aprender a operar o ponto de fala da sua câmera. Antes de encerrar essa matéria, como a gente está operando agora com a câmera 575, uma Super VHS digital, eu vou pedir para o meu câmera acionar um comando que chama ganhar. Acionei. Acontece isso, entenderam? Esse ganhar a gente usa muito nas gravações de festa de 15 anos, na qual você não pode acender a luz, ou nos eventos que a iluminação não pode ser acionada através da lâmpada fotoflut ou mini brute. São as lâmpadas do local. Mas não se esqueça, o ganho de luz altera um pouco a imagem. Um último efeito dessa 575, que tem vários, que eu vou mostrar agora, é o congelamento de imagem. Onde a gente usa o congelamento? Quando a gente está gravando um casamento com apenas uma câmera. Você está gravando um lado de padrinho e resolve ir para o outro lado. Então o que, que você deve fazer? Na hora que você vai trocar de lado, para você evitar de desligar a câmera e perder a fala original, você congela a imagem. O que acontece? A imagem fica congelada, mas o áudio permanece. Entenderam muito bem? Mas só que às vezes você congela de uma maneira errada e pode ficar uma situação meio esquisita, tá certo? Então preste muita atenção na hora que você for congelar as imagens. E durante esse curso, durante a demonstração dessa fita de vídeo, nós iremos mostrar outros efeitos de outras câmeras. Então aguarde aí que eu volto já. Você que está do outro lado, esse enquadramento que você está vendo é uma tomada técnica com uma certa inteligência.
Porque olha o que acontece. O meu cameraman vai descer e vai mostrar a minha imagem. Nós colocamos um efeito dentro da televisão. É por isso que eu sempre falo aos meus alunos. Uma câmera com efeito bem usada realmente produz imagens inteligentes. Partindo desse princípio que até agora você aprendeu comandos e teclados, ponto de fala que é muito importante, agora nós vamos falar sobre enquadramentos. Então o primeiro enquadramento da apostila é o plano de teto. Então diz o seguinte, é a distância que eu deixo da parte de cima do meu enfoque para o término do meu monitor. Então observe agora, o meu cameraman vai dar um teto muito alto, entenderam? Então fez um enquadramento errado, então vai voltar a um teto bom, razoável. Você provavelmente deve ter visto em televisão que o pessoal praticamente queima uma parte da cabeça do enfoque. Isso nós chamamos de queimar o teto. Mas eu não aconselho muito, porque quando você está no ombro, a imagem pode ficar ruim, porque você está trabalhando com um teto muito arriscado. Agora, um outro plano é o plano geral. É a distância que eu deixo da minha câmera para o meu enfoque, com a câmera toda aberta. Isso que é plano geral. Agora, claro, se você vai gravar uma mesa de aniversário, toda enfeitada, toda decorada, você tem que abrir a câmera no máximo. Se você não conseguir enquadrar toda a mesa, você vai ter que afastar. Agora, vamos fazer uma hipótese que tem uma parede atrapalhando. Então, não tem jeito. Aquela distância que você está é o seu plano geral para o seu enfoque. Um geral de uma pessoa. É isso que vocês estão vendo. Dos pés à cabeça. Agora, um plano americano. Quando vieram as televisões aqui no Brasil, o primeiro enquadramento que eles ensinaram aos técnicos aqui no Brasil é o plano americano. É gravar uma pessoa da canela para cima. Esse é o plano americano. Depois nós temos aí o plano médio. O plano médio é muito usado em televisões na parte de novelas. Tá? Plano médio é o enquadramento da cintura para cima. Agora, e o plano 3/4? É praticamente igual, só que um pouquinho mais fechado. Então observe nessas imagens como é o plano médio e o plano de 3/4. Praticamente são iguais. Agora nós vamos falar sobre o plano de close, que é esse close bonito que vocês estão vendo no monitor. Agora, o que seria big close? Seria um close aproximado, você destacando no monitor os olhos e a boca. Entenderam bem? Big close e super close. Mas tome muito cuidado com esse tipo de enquadramento em festa. Só grave esses tipos de enquadramentos nas pessoas importantes. Ok? Vamos partir agora para o plano de detalhe. Por exemplo, quando eu abro a câmera e eu estou gravando em foto, eu posso observar uma série de detalhes, tá certo? Por exemplo, no noivo, você observa que o cravo que ele está na lapela é um detalhe. Na noiva, o buquê. Então, o cravo e o buquê faz parte do plano geral, mas é um detalhe. Então você, fatalmente, irá descobrir bonitos detalhes nos seus enfoques. E aí, aproveitando aquele sisteminha de zoom, você deve sempre fazer o seguinte. Feche no detalhe, faça o foco no manual, e abra a câmera no plano geral, criando uma expectativa de imagem. É por isso que eu falei que esse tipo de movimento é um dos mais bonitos, de detalhe para plano geral. Agora nós vamos falar de um movimento muito usado, que é a pan horizontal. É o movimento da esquerda para a direita ou da direita para a esquerda. Esse movimento você tem que tomar muito cuidado na hora que for dado. Eu aconselho sempre fazer o seguinte, da sua esquerda para a sua direita, porque você vai acontecer o seguinte, quando você dá da sua esquerda para a direita do enfoque, você está observando o que está vindo na sua frente, e nunca ao contrário. Atente bem esse detalhe. Depois nós temos o plano de pan vertical, é um movimento na vertical, tá? De baixo para cima ou de cima para baixo. Por exemplo, onde eu usaria um plano vertical? Para mim destacar o nome de um cartório, de um buffet, na qual ele está na vertical. Agora eu vou falar de
de alguns planos que o próprio nome já é um pouco complicado. O primeiro é o plano de Trevelyan. O que significa isso? É o movimento de acompanhamento da ação do enfoque com o deslocamento do cameraman na horizontal e vertical. Então, para dar um exemplo prático, vamos fazer a hipótese que você está fazendo uma gravação de um casamento com três câmeras. Então, a câmera 1 está gravando a noiva vindo de frente. O câmera 2 está lá no altar gravando o noivo. O câmera 3 está dando um plano de Trevelyan. Quando a noiva entra, o câmera 3 mostra pela lateral. É um movimento muito bonito e acompanha. Mas é simples. Quando você viaja, normalmente alguém liga a câmera para gravar a paisagem. Tá certo? Mas vamos fazer a hipótese que no lugar da paisagem existe uma pessoa andando e o carro acompanha o mesmo movimento de andar. Então você liga a câmera e grava aquela pessoa andando, mudando o plano de fundo junto com a ação do enfoque. Isso que é plano de Trevelyan. Agora nós vamos falar do plano de Dolly. É o acompanhamento do enfoque em movimento frontal com a mesma velocidade. Isso você sabe. Aonde a gente usa? Quando a noiva entra. A noiva não está entrando. Você enquadrou no plano geral. E está andando junto com ela para trás, mas permanecendo o mesmo enquadramento. Isso que é plano de Dolly. Muita gente fala o seguinte, as produtoras, aqui em São Paulo, por exemplo, coloca aqueles trilhos no chão, para que a câmera fique apoiada e não trema, tá certo? Esse trilho, nós chamamos de movimento de Dolly, é o acompanhamento do enfoque. E por último, para encerrar a parte de enquadramento, é o plano de fundo. Às vezes você tem a sensibilidade de captar uma bonita imagem, mas não se preocupa com o que está atrás do enfoque. Por exemplo, você está no aniversário gravando uma criança, mas o plano de fundo é a porta do banheiro do salão de festa. Não fica bom, né? Então preocupe-se bastante com o que está atrás do enfoque. Por exemplo, o que está atrás de mim? São equipamentos. Então condiz com o enfoque. Eu estou dando uma aula de filmagem e tem equipamento de gravação atrás de mim. Entenderam bem? Então o enquadramento é isso. Um conselho de amigo. Quando você for fazer a gravação, você liga e desliga a câmera várias vezes, tá certo? Então vamos fazer a hipótese que você está no salão de festa cobrindo o aniversário. Então você deve fazer como exemplo. Você dá um close do aniversariante, porque é uma figura importante. Depois você dá um plano geral da mesa do bolo. Depois você dá uma pan horizontal dos convidados. Depois você sai de um detalhe do enfeite da parede para plano geral. Vocês perceberam que para cada enquadramento eu mudei? Então é por aí. Diversifique os enquadramentos durante a gravação e você será bem sucedido em tudo que você fizer com uma câmera no ombro. Então daqui a pouquinho eu voltarei com uma nova matéria. Agora nós chegamos à matéria mais procurada por todos os alunos de todo o Brasil. É iluminação. Vocês receberam as apostilas de iluminação, explicando os sistemas de luminária. A gente já falou das lâmpadas, né? Lâmpadas mini brute e fotoflute. Mas, infelizmente, não existe uma teoria que funcione na prática. Você tem problema de iluminação? Eu também tenho. Não tem como sanar esse tipo de problema. Porque é muito difícil iluminar um evento na qual as pessoas transitam muito. E pelas dificuldades dos locais aonde a gente vai. Por exemplo, nas igrejas, pelo menos aqui em São Paulo, existem regras. Tem padres que permitem que você ligue apenas uma lâmpada. Tem padres que não permitem nenhuma lâmpada. Agora já tem padres que não importa, você pode ligar quantas luminárias forem. Mas independente do problema, padre, nós temos ainda o problema dimensão de igreja.
As igrejas normalmente são escuras, não tem teto branco. Então, realmente é um pepino. Mas vamos começar pelo aniversário. E recepções em salões e festas, na qual o pé direito significa a altura do chão para o teto, de mais ou menos até 3 metros, que é o normal. Em qualquer desses ambientes, independente do evento, faça iluminação difusa. O que é difusa? Você tem que jogar a luz para o teto branco ou parede branca e rebater. Provavelmente, você não irá ver sombras, porque o grande problema é sombra. E um outro problema gravíssimo é borrar a imagem. Vocês estão vendo essa matéria gravada por nós aqui dentro do estúdio. A iluminação não está legal. E por mais que a gente acione lâmpada, nunca consegue chegar a um ponto ideal. Por quê? Porque as câmeras hoje são muito sensíveis à luz. Dependendo como você jogar a luz, ela vai borrar a imagem. Então o conselho, volto a repetir, em aniversário, recepções, façam iluminação difusa. Nunca jogue luz frontal, a não ser que você tenha um contraluz muito forte incidindo nas suas imagens. Por exemplo, você foi contratado para gravar um aniversário que começa às 15 horas. E você chegou no salão, só tem vidro. Aí é um pepino. Um conselho que eu dou: não grave nessa hora. Espere escurecer um pouquinho mais para poder gravar. Porque a invasão de luz vai ser muito forte. Um outro detalhe interessante é quando você vai gravar qualquer tipo de evento na qual você sente uma dificuldade em termos de luz. Mas por que você sente? Porque seu viewfinder é branco e preto. Então você não dá para notar a sensibilidade da sua câmera captando a imagem. Se você tivesse um monitor colorido, automaticamente você iria perceber que borrou a imagem, que está dando sombra. Então, realmente é gravíssimo o problema de iluminação. Agora vamos partir para o casamento. No casamento, eu aconselho a fazer todo o corredor e toda a cerimônia do religioso com um pau de fogo móvel, ou um monopé móvel, ou a luminária móvel, que o iluminador fica mais ou menos atrás, né, do cameraman, porque nem sempre ele pode ficar atrás. E às vezes tem que ficar na lateral, porque dependendo do movimento que a câmera vai fazer. Mas se você tiver a oportunidade de fazer um fogo cruzado, o que é um fogo cruzado? É você colocar uma luminária na sua ponta esquerda do altar e a outra luminária na ponta direita. E colocar o pau de fogo frontal. O que vai acontecer? Você vai eliminar todo tipo de sombra e vai conseguir iluminar bastante a igreja. Agora é claro que o que mais influi na iluminação é a sensibilidade de luz da sua câmera. Por exemplo, uma Sharp tem um nível de sensibilidade ideal de 3 a 4 lux. Agora, se você tiver uma câmera que trabalha com 7 a 14 lux, você vai ter que usar muita luz para iluminar o seu enfoque. Agora analise o seguinte: se a câmera é 1 lux, ela é bastante sensível, você tem que tomar um máximo de cuidado com a iluminação, senão você vai borrar a imagem. Por exemplo, essa imagem que vocês estão vendo agora, ela está um pouco fora. Não está o ideal. Mas acontece que o estúdio aqui também tem uma série de problemas em termos de altura, largura e partes escuras, partes claras. Esse seria o ponto ideal que a gente conseguiu apresentar a vocês. Então você aí que está do outro lado, né, falando: pô, esse professor falou e não explicou nada. Não é. É que realmente iluminar um evento não é fácil. Se você pedir para mim iluminar uma igreja na qual o padre me dá todo o acesso, eu consigo iluminar ela bem. Mas sabe quantas lâmpadas fotofluid de 500 watts eu vou usar? Umas 10 lâmpadas. Mais ou menos 5 mil watts para iluminar uma igreja.
Não é fácil, né, pessoal? Nenhuma igreja vai permitir e nem a rede elétrica vai aguentar toda essa carga de energia que nós vamos puxar. Então, é por aí a orientação que eu queria dar em iluminação. Mas um conselho de amigo, o seu iluminador tem que ser uma pessoa com experiência, tem que entender de oração. E não adianta nada você chamar para iluminar uma pessoa, um parente, que não sabe nada de gravação, e vai só te atrapalhar, vai borrar a imagem, criar som, uma série de coisas. Partindo do princípio que luz difusa resolve, então beleza. Você pode fazer até uma luz difusa na sua própria luminária. Basta colocar um papel vegetal, um papel manteiga na frente da luminária, que vai resolver o seu problema. A luz não vai ficar direta ofuscando o seu enfoque. Agora, os materiais são fundamentais. Lâmpadas de boa qualidade. A Mini Brut é fantástica para iluminar. Eu estou iluminando essa gravação com uma lâmpada fotofood. Mas a Mini Brut é melhor ainda. No curso avançado, vocês vão reparar o seguinte, que a iluminação melhorou sensivelmente, porque a gente está usando a Mini Brut. Justamente para que você tenha noção. Esse curso é por aí, para vocês verem diferenças de câmera e uma série de coisas. Só para relembrar, essas imagens estão sendo produzidas agora pela câmera 535. Aquela que tem uma embaixo e uma em cima. Bom? Então, era isso que eu queria falar sobre iluminação. Atente bem a esses detalhes que a gente está explicando na apostila número 8 e número 8A. Dá para ter uma noção. E você praticar bastante. Inclusive, em casa, quando você for fazer uma gravação, treine o seu iluminador. Simule uma entrada de noiva só para ver se realmente funciona ali na teoria, para depois, na prática, realmente profissional, dá tudo certo. Entenderam bem? Então daqui a pouco eu volto com outra matéria. Se você estiver cansado, dá um pause e assista amanhã essa pista. Tá bom? Eu volto já. Cabeação. Como fazer uma cabeação dos equipamentos? Quando você olha uma produtora ou qualquer tipo de equipamento na qual os cabos já estão instalados nos vídeos, nas câmeras, nos aparelhos de som, você acha que é complicado. Então eu vou dar uma dica que serve para qualquer tipo de equipamento. Infelizmente as palavras são em inglês, mas é fácil vocês saberem a tradução para a parte prática de edição. Out manda, in recebe. Deu para entender? Então vamos lá. Out manda, in recebe. Num vídeo, se você olhar na parte traseira, você irá encontrar 4 buracos. 2 de out e 2 de in. Por quê? Porque um é de áudio, outro é de vídeo. Partindo desse princípio, você consegue mandar do vídeo para a câmera apenas a imagem, se você quiser só a imagem. Agora vamos fazer uma hipótese que você foi fazer uma gravação em qualquer festa e lá o conjunto, a orquestra, tocou uma música muito bonita. Então você quer aproveitar, simples. Você sai de out, áudio, e entra em áudio na sua câmera ou no seu aparelho. Deu para entender bem? Então, só para relembrar, out manda, in recebe. Quando a gente vai fazer uma cópia compacta ou uma edição, nós temos que mandar a imagem e mandar som. Se a câmera está recebendo, você vai receber no seu conversor, nas câmeras que tem o conversor, os buracos de in e de out. Então parta do seguinte princípio, vamos fazer uma hipótese que a sua câmera aí tem no conversor aqueles 4 buraquinhos. Então você vai fazer o seguinte, coloque o RCA em out, áudio. Na câmera, que é no conversor, você vai engatar aonde? Em áudio, in. Pronto, a cabeação de sonorização está pronta. Agora vamos cabear a imagem. Out vídeo entra no conversor em in vídeo.
Simples, né? Já fez a cabeação. Agora, como é que eu monitoro a imagem? Como é que eu vejo as imagens que eu estou copiando ou inserindo? No seu conversor, você vai encontrar uma saída de OutTo TV, mande para a televisão. Então você vai pegar o cabo RF que vocês estão vendo no monitor, engatar, conectar no conversor em OutTo TV e colocar atrás da sua televisão, naqueles dois parafusinhos ou naquele pino de recepção. Entenderam bem? Sai de out, entra na traseira da televisão. Então o que você está fazendo? Você está monitorando a sua imagem. Vamos fazer uma hipótese que você comprou um monitor como esse que vocês estão vendo agora no vídeo. Esse monitor, ele tem as entradas de áudio e a entrada de vídeo. Então você vai sair do seu conversor de ou de áudio ou de vídeo e entrar em áudio e em vídeo. Entenderam bem? Então, para as linhas PV, simples, não tem segredo. Agora vamos fazer uma hipótese que você tem uma câmera Sharp ou uma câmera da linha M1000 ou uma câmera compacta. O esquema é o mesmo. Só que é o seguinte, você vai encontrar nos acessórios do seu equipamento alguns aparelhinhos pequenos que está escrito em áudio, em vídeo. Significa o quê? Que aquele aparelho conectado na câmera vai receber imagem e vai receber som. E é simples. Se você prestar bastante atenção, todos aqueles acessórios são importantes. Você não pode perder nenhum cabo daquele lá. Porque através daqueles cabos e dos acessórios da câmera, você vai fazer a conexão de toda a cabeação que, da edição e de sonorização. Se você tiver alguma dúvida, na apostila 05 tem todas as instruções para cabear os equipamentos. Passo a passo. Você é uma pessoa inteligente. Então eu estou falando ali, ou te mando e recebe. Partindo desse princípio, faça a cabeação corretamente. Não vai sair fumaça no seu equipamento. Pode ficar tranquilo. O importante é que você consiga fazer as cabeações corretas. Você conseguiu fazer? Então, agora nós vamos falar sobre edição e cópia compacta. Então, vamos falar de cópia compacta primeiro. O que é cópia compacta? No início, eu aconselho, nos eventos e aniversários, a você gravar o máximo que puder. O máximo. Porque você não tem experiência, você não consegue acompanhar um roteiro pré-determinado pela produtora ou pelo folheto. Então o que acontece? Grave tudo que aparecer na frente. Claro, seguindo os padrões de ponto de fala e de enquadramento. Quando você chegar em casa, assista tudo. E depois faça uma cópia compacta, que é compactar as melhores imagens. Desde que você tenha um vídeo puro, mandando a imagem para a câmera, que também é pura, NTSC, no padrão americano, o que vai acontecer? O seu cliente não irá perceber que é uma cópia. Tanto é que vocês estão vendo uma fita, agora uma cópia. Não está boa a qualidade? Se não tiver boa, o problema está na televisão. Muita gente fala que é cabeação, mas não é. Quando a gente tem perda de imagem, que a gente está olhando a imagem, é porque o tubo da televisão está cansado. Claro, se você fizer uma cabeação errada, não vai sair nada. Mas quando a imagem não está muito boa, é porque a televisão sua já está cansada. Ou o seu vídeo não é de boa qualidade, tem duas cabeças ou três cabeças. Entenderam bem? Então vamos falar agora sobre edição. Edição, a gente falou no início, um tópico. Agora eu vou tentar explicar mais detalhadamente. Mas antes, para você poder dar uma respirada, eu vou dar uma pausa aqui agora. E volto logo, logo. Então vamos falar sobre edição. O que é edição, em primeiro lugar? Edição é você inserir uma imagem na fita matriz. Não entendeu lá? Tudo bem. Então vamos explicar por parte. Normalmente, a Japan Video, as suas produções, grava
com um mínimo de duas câmeras. Então, um é câmera 1 e o outro é o câmera 2. Quais são as funções? O câmera 1 grava todo o evento na íntegra, sem desligar a câmera. Na realidade, não é sem desligar. Por exemplo, se você for fazer um casamento, na parte da cerimônia do religioso, nós não desligamos a câmera. O câmera de corte, nessa situação, grava os padrinhos, detalhes da noiva, cenas por trás, os convidados, enfeites e várias tomadas técnicas. Então vamos retomar todo esse raciocínio. O câmera 1 está gravando com a câmera aberta, os noivos enquadrando uma parte do padre e uma parte dos convidados, e está lá gravando direto. Depois da edição, quando a gente chega no laboratório, nós pegamos a fita de corte, escolhemos as melhores cenas e inserimos na fita matriz, sem alterar o áudio. A música, a voz, não altera, só entra a imagem. É a mesma coisa que a gente falar o seguinte para você: nós pegamos a parte sonora e separamos e inserimos só as imagens. Agora, esse raciocínio só dá para ser executado nas câmeras que fazem edição, que tem REC e DUB e faz a inserção de imagem. Preste muita atenção nesse detalhe REC e DUB. Tem muitas câmeras que tem REC, que é copiar uma imagem. DUB, que é sonorizar uma imagem. Mas REC e DUB simultaneamente, se eu apertar as duas teclas, acender as duas lâmpadas ficarem acesas, dizendo que entrou o comando, aí sim ela faz inserção. Ela insere as imagens. Então, na câmera Sharp e muitas outras câmeras, JVC, da Sony, também faz edição. Só que não é REC DUB, é insert de imagem, é a mesma coisa. Só que em vez de você apertar duas teclas, você aperta uma, que é de insert de imagem. Entenderam bem? Então vamos lá. Retomando o exemplo lá da cerimônia do religioso. Nós temos uma fita que nós gravamos a matriz na íntegra, sem desligar. E a outra fita que nós gravamos os cortes. Nós vamos inserir na matriz. O que vai acontecer? Quando eu inserir a imagem, eu posso, primeiro, tirar os defeitos da fita. Segundo, melhorar tecnicamente a gravação. Agora vamos para o final desse evento do casamento. Como é que a gente finaliza, já no vídeo finaliza um casamento? O câmera 1 grava a noiva indo ao encontro do noivo, mas não grava o noivo, só grava a noiva. O câmera 2 grava quem? O noivo. Depois eu faço o jogo de imagem. Vem imagem da noiva, aparece um tópico do noivo. Imagem da noiva, um tópico do noivo. Imagem da noiva, um tópico do noivo. No fim eles se encontram, se beijam e dão um feito. Entenderam agora o que é edição? Edição é isso. É você inserir a imagem numa fita já gravada sem alterar a trilha sonora. Como executar isso? Simples. Vamos lá. Na apostila 5A tem todo o roteiro de exemplo como fazer uma edição. Agora, na 5B tem passo a passo. Então, se você não conseguir fazer, vai ter que ficar meio difícil. Não haverá uma outra solução, porque eu já estou explicando para você como é que faz. Você tem apostilas para te orientar. Aí é uma questão de você treinar. Mas não fique preocupado. Não conseguiu? Escreva para Japonvide. Diga os modelos e equipamentos que você tem. E a gente vai tentar e auxiliar a distância por correspondência. Agora você pode me perguntar o seguinte: eu tenho um vídeo que não é puro, não tem problema. Para efeito de treinamento, faça isso. Mande a imagem para a câmera. A câmera recebe nesse sistema. E você tem que acompanhar passo a passo o roteiro de como fazer a edição Ilha Seca. Sonorização é outra parte que a gente fala de edição. Sonorizar uma fita, normalmente a gente aconselha uma mulher para fazer isso.
Por quê? Porque uma mulher tem uma sensibilidade para as músicas. O homem, por exemplo, você que está montando a produtora, normalmente você quer o quê? Você quer a grana. Quanto mais rápido editar e entregar para o cliente, melhor, não é? Mas não tenha pressa. Faça uma sonorização de uma forma que o cliente fique satisfeito. Você tem que colocar a música correta para aquele tipo de gravação que você fez. Vamos fazer uma hipótese que você gravou um aniversário de um ano e coloca o Ray Cone. Não tem nada a ver, né? Quando essa criança crescer, ela vai perguntar pro pai: pai, quando eu completei um ano, era Ray Cone de sucesso? Não era. Então não é gosto musical, não é gosto pessoal. Você tem que analisar as cenas e introduzir uma música que realmente condiz com o filme. Então, é muito importante que você saiba também comprar discos. Você irá receber um jornalzinho que a gente faz, simplesinho e tal, que dá umas dicas do mês, da semana, do dia. E também tem algumas informações de equipamentos e acessórios, inclusive com os preços. Você deve estar perguntando para você mesmo agora, né? Quanto custa a lâmpada, esse material que o Marcos está falando? Não, calma, fica tranquilo. A minha intenção não é fazer um curso para vender equipamentos a você, e sim te ajudar. Então, por exemplo, aqui no estúdio, nós temos uma infinidade de discos. Se você comprar todos os discos, você não vai conseguir ter o mesmo repertório que a gente tem. Porque às vezes também aí na sua região fica difícil. Então o que a gente fez? A gente fez uma coletânea de várias músicas que são usadas em televisão e vídeo empresarial e eventos sociais de alta categoria e resumimos tudo numa fita só. Uma fita de 2 horas. Você já tem uma fita preparada. Como, por exemplo, David Sambora, Sadao Watanabe, Spiro Dira e uma infinidade de outras de pessoas que tocam música instrumental. Com bom gosto, você saberá sonorizar a sua fita. Agora é claro, sonorizar você vai precisar do cabo. O cabo para fazer a sonorização. Então você deve estar pensando aí, pô, o Marcos só está fazendo propaganda dos equipamentos. Não, não é. É que esses equipamentos e acessórios, você tem que fabricar, você tem que fazer. Então nós fabricamos aqui um cabo especial, é um cabo blindado para fazer sonorização. Numa ponta tem um RCA. E na outra ponta, nós temos o quê? O pino banana, que vai engatado, como vocês estão vendo agora, na saída de fone de ouvido do seu aparelho de som. E aí você vai conseguir fazer o quê? Fazer a cabeação, ó. Out do fone de ouvido entrando em in aonde? Áudio e vídeo. Isso, eu sabia que você é um cara esperto. Então, preste muita atenção na hora que você estiver fazendo a sonorização. Você vai ter que ter esse cabo essencial. Agora, não é difícil. É um pino banana. Na outra ponta, um RCA e um fio. Você mesmo pode produzir. Tente. Se você não conseguir, adquira aqui na escola, escrevendo pra gente. Agora, um detalhe importante de sonorização é que a gente se preocupou também de fazer passo a passo como sonorizar uma fita. Então, vocês vão lá, peguem a apostila e passo a passo façam a sonorização. Um exemplo prático para encerrar a parte de sonorização. Hoje em dia, a moda é o que que é? Lambada. Talvez aí na sua região não seja, mas aqui em São Paulo é lambada. Então o que acontece? Numa festa, qualquer conjunto ou qualquer aparelhagem de som mecânico vai tocar várias músicas de lambada. E você não vai gravar todas elas na íntegra. Você vai, para cada música, gravar alguns lances interessantes. Porque às vezes os homenageados não estão dançando, então você não vai gravar. A hora que eles entrarem, você grava. O que aconteceu com o som? Trucou. Tá certo? Então depois em casa, você pega e insere uma lambada só, a gosto dos seus homenageados, dos clientes que contrataram você, e faz a sonorização. Agora você deve estar se perguntando, ou já teve essa dúvida, que algumas produtoras têm, quando já tem uma certa experiência. E o som original? Não aparece. Por quê? Porque a câmera só recebe o som numa trilha sonora, recebe em mono. Agora se você tiver um vídeo estéreo como esse que vocês estão vendo no monitor, que tenha áudio dupla, e usar essa fita para da Sony Hi-Fi, você irá conseguir fazer o quê? Uma sonorização em estéreo. Eu sei, você não tem dinheiro para comprar esse equipamento. Então eu vou te dar uma solução prática e barata, só que é artesanal. Então o que você deve fazer?
Você puxa todo o som para uma fita cassete comum, uma fita comum. Puxa todo o som original. Depois você manda esse som original junto com uma música e capta o som pelo microfone da câmera. Então você está fazendo uma sonorização de falso estéreo, mas fica bom. Agora vamos fazer uma hipótese que você tenha um mixer como esse. O que é um mixer? Esse mixer, pessoal, ele vai receber vários sons e você vai controlar e jogar por um canal só, saindo em áudio in. E aí você consegue fazer uma sonorização estéreo, também falsa, mas também dá certo. Agora, se você tiver uma mesa de som como essa que a gente tem, que vocês estão vendo aqui no fundo, de 16 canais, aí sim, você pode mixar 16 sons automaticamente e dar uma ênfase no som que você quer. Agora, é claro, isso custa muito dinheiro. Só uma produtora de grande porte é que pode possuir o equipamento dele. Mas um dia você chega lá. É só você levar a sério esse curso, assistir a fita, ler bastante a apostila e praticar bastante, que você irá conseguir comprar os equipamentos melhores do que eu possuo. Então daqui a pouco eu volto com uma outra matéria. Agora a gente vai falar sobre gerador de caracteres. No início do curso, vocês até observaram alguns geradores de caracteres e eu falei sobre tudo que se refere a gerador de caracteres. Mas acontece o seguinte, existe um modelo específico, o PG40, que para cada 10 cameramen, 9 possuem esse gerador. Esse gerador de caracteres é fantástico. Ele tem 8 memórias, 4 tamanhos de letra e tem um scroll. Agora, um detalhe muito importante é que o gerador de caracteres, o PG40, ele insere o caractere numa fita gravada. Agora, preste muita atenção, é no sistema de cópia. Então, se você quiser inserir um caractere posterior, o que acontece? Como é que você deve fazer? Coloca a fita matriz no vídeo, mande para a câmera receber, acionando caracteres ao mesmo tempo. Então, a câmera já vai copiar com o caractere. E aí você consegue inserir. Normalmente o pessoal faz cópia compacta. Então você dá para inserir os caracteres. Vamos fazer uma hipótese que eu resolvesse nessa fita, que é uma fita de alto risco para a escola Japan Video, porque muita gente pode simplesmente copiar e vender as cópias. Mas como essa fita está registrada, a gente não fica preocupado. Se um dia a gente perceber, o consigne vai entrar em ação. Mas eu poderia evitar de uma outra forma, acionando o caractere. Então quando eu estar copiando a fita, eu posso acionar no cantinho da tela Japan Video. Então a pessoa nunca vai saber em que tempo eu vou acionar Japan Video. E não tem como tirar isso, porque o gerador de caracteres não apaga. Você tem que inserir uma imagem total para tirar o gerador de caracteres. Agora, se você tem um gerador de caracteres PG40 ou da linha M1000, você vai operar facilmente. Basta olhar os folhetos 09 e 09A. Está tudo discriminado o que ele faz. Agora, um efeito fantástico que dá para fazer com o gerador de caracteres é você, na hora de inserir um caractere, colocar a câmera contra o monitor. Irá aparecer esse tipo de imagem que vocês estão vendo. O primeiro do PG40 e agora da câmera 575 com o gerador de caracteres colorido. Gostaram do efeito? Muita gente depois fala para o cliente que foi feito num computador. Mas não, bastou o cameraman virar a câmera contra o monitor e dá esse efeito de túnel do tempo. Ok? Então, aproveitando essa matéria de caracteres, que o caractere é usado aonde? Quando você vai fazer uma gravação de aniversário ou de casamento. Então você vai inserir os caracteres iniciais, tá certo? Então, aproveitando a deixa aí, o folheto 11 e o folheto 12 são roteiros simplificados, claro, porque é um curso básico,
de como fazer a produção de um aniversário e de um casamento. Preste muita atenção nesses dois roteiros. Se você seguir corretamente, a produção sairá bem feita. Mas como é que produz um casamento e um aniversário e o cliente fique satisfeito? É você não usar muito o zoom, excesso de zoom. Você não usar muito efeito, porque acaba cansando. Na realidade, acaba enchendo o saco. O que o cliente quer ver? Ele quer ver imagens bonitas, num padrão de enquadramento correto, seguindo um ponto de fala certo. E depois editado corretamente, inserindo imagens, fazendo uma sonorização perfeita. Garanto que o seu cliente vai gostar. No curso avançado, que é a fase 2, você irá receber vários roteiros de vários eventos. Por exemplo, um casamento. Como fazer um casamento passo a passo, desde a hora que o cliente liga para você perguntando quanto custa um casamento. A partir dessa hora começa o folheto, até a edição final que entrega ao cliente. Então, na medida do possível, solicite o curso avançado. Para encerrar essa fita, tem um item importante, que é a apostila 13, que diz para você a alimentação de uma cancorda. É todos os tipos de alimentação. Bateria de moto, bateria de cinturão, na elétrica. E também nós estamos mostrando para vocês como é que faz uma gravação dentro do carro, tirando energia da bateria do carro. É com inversor de bateria que vocês estão vendo, que transforma a voltagem que você precisa para a câmera. Agora, qualquer tipo de bateria, você tem que seguir à risca um conselho muito importante. Toda vez que você fizer uma gravação, quando chegar no seu laboratório, ou na sua casa, ou no seu estúdio, coloque as baterias para carregar. É muito importante para você conservar o tempo de vida da sua bateria. Nunca deixe para amanhã para carregar a bateria. Chegou, carrega. Aí o tempo de vida vai ser por ano, sem problema nenhum. O último tópico do curso, por correspondência, são efeitos digitais. Então eu vou mostrar agora imagens que as câmeras conseguem produzir. Observe essas imagens das câmeras. Deixei para o final, para que você observasse o que uma câmera consegue produzir. Para encerrar essa matéria, muitos de vocês devem estar pensando, e edição, e vídeo com efeito, tudo isso é muito importante. Eu, particularmente, tenho a seguinte concepção em relação a equipamentos. Câmeras, você deve adquirir com efeito digital. Compre várias câmeras. A ilha de edição, o vídeo com efeito, deixa para depois, quando realmente tiver um caixa sobrando na sua empresa. Porque um vídeo com efeito, numa ilha de edição, não sai gravando. Você precisa o quê? Gravar imagem para mandar esses aparelhos funcionarem. É melhor comprar câmera. Porque você pode fazer um, dois, três, até quatro eventos no mesmo dia. Basta ter equipamentos e um pessoal especializado para trabalhar com esse tipo de equipamento.
Então, para encerrar essa fita, eu sei que foi cansativo, foi uma hora e tralalá de curso, mas essa foi a única forma para mim poder elaborar esse curso. Eu assisti alguns cursos de outros concorrentes e tentei ser o mais simples possível. Eu poderia agora colocar um ator profissional de televisão. Mas o que ia adiantar? Essa pessoa não irá falar com convicção. Aliás, ele não ia saber falar como a gente está batendo um papo. Eu estou fazendo um curso, você batendo um papo, tentando, a longa distância, transmitir os meus conhecimentos. Nem me julgue um professor, me julgue um amigo que sabe um pouquinho a mais e você sabe um pouquinho menos. E a gente está chegando, tá? Emparelhando os conhecimentos. Essa produção foi feita por uma modesta equipe. Então eu vou mostrar agora no vídeo os funcionários que trabalham aqui na Japanese, fixo, funcionário fixo, porque nós temos vários freelancers, mas os que realmente dedicam a Japanese. A primeira pessoa que eu vou mostrar é do Rio Grande do Norte, o Josiel, que é o nosso câmera principal. Agora você vai olhar o seu monitor, o Akira, que é o nosso câmera 2 aqui da Japanese. É ele que produz todas as imagens e corte nos eventos sociais e empresariais. E para ser câmera de corte, pessoal, tem que ter uma habilidade muito grande. Tem que ser cara de pau, tem que ser um cara atirado, extrovertido, para conseguir boas imagens. Depois nós temos um outro cameraman, que a gente vai classificar ele por uma questão de hierarquia aqui dentro, como câmera 3, o Newton, aqui de São Paulo mesmo. O Newton é o que produz a maioria das tomadas técnicas que a gente produz, porque num evento com três câmeras, um cobre os noivos, o outro cobre os cortes específicos, e o câmera 3 inventa moda, faz tudo que um cameraman nunca imaginou fazer, mas com técnica. Agora vocês estão olhando no monitor a Clara, que é a nossa continuista aqui na Japanese. Na realidade, continuista e roteirista, é que rotera todas as nossas produções e dá uma continuidade em gravação, quando nós estamos a câmera. Vocês estão vendo o nosso auxiliar, toda empresa tem que ter um auxiliar, é o Robertinho, que vem lá do lado do Paraná, de Ilha Comprida. Robertinho é o que faz todos os nossos trabalhos auxiliares, como iluminação, cabo main, é o que realmente é um quebra-galho, que precisa ter uma produtora desde que essa pessoa seja experiente, tenha bastante experiência em festa. Agora eu vou mostrar para vocês. Eu não sou pai coruja, mas é o meu filho, o Fábio. Ele tem 15 anos de idade, mas já faz gravação, já faz edição. E futuramente vocês vão encomendar computação gráfica pra gente. E é o Fábio que vai produzir, porque ele tá fazendo um curso no computador Amiga e Macintosh, para depois produzir vinhetas, introduções especiais que a gente vai mandar para todo o Brasil. E por último, nós vamos apresentar a sócia aqui da empresa, que sou eu, a Clara e agora a Sueli. E provavelmente vocês já devem ter falado com ela por telefone, ou quando vocês escreverem, é ela que abre a correspondência, que seleciona e que responde a maioria das cartas. Então, a Sueli, que vocês estão vendo no vídeo, além de fazer tudo isso, ela faz a parte de fotografia no estúdio, porque nós temos um departamento fotográfico. E assim, pessoal, eu estou encerrando essa fita, deixando com vocês algumas computações gráficas do computador Amiga 3000. Veja lá. Espero encontrar qualquer dia desses em qualquer parte desse Brasil.